Oi, tudo bem? Olha só, como você lida com a ingratidão? A gente sempre quer ser bem-sucedido, ser bem-sucedida naquilo que faz, né? Ainda mais quando a gente faz com amor e carinho, e não falo só de trabalho, não. Claro que quando eu gravo um vídeo, né, como eu estou gravando agora, quando gravo com pessoas e edito um programa e faço tudo sozinha, gravo e edito, né, eu sonho vocês gostem, né? Eu torço para que o conteúdo que passo ou tento passar, né, possa tocar de alguma forma, sempre positivamente, claro, né? Ou quando alguém precisa de uma mão, né, de uma ajuda, a gente colabora e espera que dê tudo certo e a pessoa fique agradecida. Não é isso mesmo? Bom, mas nem sempre é assim, né? Uma conhecida me ligou para desabafar. Eu nem sei por que que eu fui a escolhida, porque eu nunca fui boa caso ela precisasse de conselhos. Mas no fundo, no fundo, confesso, eu fiquei feliz, me senti importante, sei lá, alguma coisa assim. Ela havia se esforçado muito para ajudar uma amiga, teve um trabalho enorme e me contou que o que recebeu de volta foi indiferença e ingratidão. Reclamou que não recebeu nem um muito obrigada. E o pior, gente, é que eu senti que essa situação não saía da cabeça dessa minha conhecida. E aí, como diria um amigo, o bicho pega, né? Deus me livre de ficar com alguma coisa remoendo, sabe? Atormentando a cabeça o tempo todo. Eu tenho aflição só de pensar, porque já passei por isso algumas vezes. Então, Deus me livre de me concentrar em coisas negativas. Eu quero é focar em coisas positivas, coisas boas. E eu aprendi isso com muito mais força na velhice. Fazer o que puder pelo outro e não esperar agradecimento. Se vier, é bom e a gente gosta. Não vou mentir, né? Mas o melhor é a gente assumir o crédito pelo que a gente fez. Isso é maravilhoso para nossa autoestima. Depois é só ser feliz, né, gente? Que é o que nós merecemos. Até a próxima.